A atual imagem do Parque do Lago Joaquim Teodoro de Oliveira é de abandono. Os portões de acesso estão danificados. A estrutura que mantinha a academia da terceira idade acabou cedendo e os aparelhos estão abandonados ao tempo. De acordo com o diretor da Secretaria do Meio Ambiente, Adriano Camargo, desde que iniciou as obras de desassoreamento do Parque do Lago, que um levantamento vem sendo feito para a reestruturação por completa do local. Estamos ainda no período de fazer o levantamento do que vai ser feito ou não. A questão do recurso nós já temos, só saber aplicar esse recurso corretamente, né? Minimizando aí o gasto, mas proporcionando uma maior estética ao nosso parque, que é o cartão postal do nosso município. Algumas definições para o futuro do Parque do Lago já foram feitas, como o local onde fica o mirante, que será transformado em museu pela Sanepar. Também já há o local definido para a sede da Polícia Ambiental. As obras do Parque Municipal Joaquim Teodoro de Oliveira não está limitado somente ao desassoreamento do lago. Ela está vinculada aí também a uma restauração ali do antigo mirante, que vai se tornar aí o Museu da Sanepar, que vai contar aí toda a história ao longo do Rio do Campo, que é o principal rio que abastece os munícipes. Então vai contar toda a história, então vai ser mais um ponto turístico para a nossa cidade, um ponto de visitação para os munícipes, entender melhor de onde que vem a água que, né, sai de suas torneiras. A questão da Força Verde também vai se instalar aí no Parque Municipal, será ali na antiga sede da CREAMA, que fica ao lado do Chafariz. É de muita importância a polícia, né, a Força Verde se instalando, porque vai gerar aí uma maior segurança ao munícipe que faz as suas atividades diárias no parque. Então essas são umas, né, das obras que nós vamos entregar juntamente com o desassoreamento. Estamos tentando fazer toda a agenda para que ocorra, e a ideia é entregar não só o desassoreamento, mas a revitalização desses dois ambientes. Outro problema encontrado pelo caminho foi o atraso nas obras de desassoreamento do Parque do Lago. A previsão era para a conclusão ainda neste mês, mas houveram atrasos e as obras só serão entregues em novembro. Do Estado, através do Instituto das Águas, com a empresa ganhadora do edital, seria de execução num período de 5 meses. Como iniciou em março, estava prevista aí para acabar no decorrer do mês de agosto. Porém, as condições adversas de tempo, de clima, acabou atrasando aí as obras. Mas a previsão de entrega do desassoreamento aí é para final de novembro. Um prazo assim que ele pode se estender ou não, porque depende das condições adversas de tempo. Apesar de todos os projetos ainda não terem início, o diretor da Secretaria do Meio Ambiente garante que o parque ficará de cara nova. Vai ser um parque municipal de cara nova, vai ser feita essas revitalizações, não só na parte estética, mas funcional do parque, dando uma maior segurança e trazendo maior atrativo para os nossos munícipes.